continuar agora. Ver uma chuva, ó, pra você ver o arco-íris. Que lindo o arco-íris. Vê agora uma chuva de verão. Nesse exato momento agora cai água de tanta trovoada, sol com chuva. Você tá vendo o arco-íris aqui na cidade de Coronel Vida, o arco-íris. O arco, que lindo o arco. Continua agora, começou a chover. Vamos esconder para não me molhar. Ó, pra você ver o arco-íris que tá na Bíblia. Ó, o arco-íris grandão. Mostrar pra você que lindo o arco-íris. Ó, pra você ver o arco-íris. Tá vendo o arco-íris? Agora choveu. Ó, pra você ver.